E aí, meus queridos e minhas queridas, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. No vídeo de hoje vai ser um ASMR fazendo ovo. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de comentar aqui um ASMR que você quer que a gente faça. Também não esquece de acessar o nosso site e seguir a gente nas redes sociais. E fora isso, vem comigo.